Azul 4771 no solo 45, táxi pela Alfa até o Pátio, posição 01. Alfa Pátio 01, 4771. Águia 01, Torre Joinville. Gente, Águia 01, aeródromo ajuste 1023, não há tráfego conhecido a reportar, chame no regresso.
táxi azul 4289. Azul 4289, autorizado ingresso pela Bravo até cabeceira 313, informe alinhado e pronto. Ingresso via Bravo, vai reportar alinhado e pronto, azul 4289. Azul 4289, decolagem autorizada, vento 030 graus, 029. Azul 4289, decolado 48, chame o controle 133 decimal 15. 3315, azul 4289, obrigado e bom dia. Igualmente, boa. Papa Passear, Hotel Charlie, pós-Atma, direto de Sur para o Renato Zulu. Grato, após Atma, direto Ed Sur, grato pela colaboração, seu Hotel Charlie. Controle o azul 4289, passa 1600. Bom dia, contato radar. Sem restrições, ao nível de voo 080. Restrições 080, Mike Zulu, tem condições de iniciar a curva à esquerda para otimização de rota? Qual seria a esquerda para o Mike Zulu? Para 260 agora, limite 3 minutos, caso não consiga contato, após 3 minutos, direto de destino. 260 por 3 minutos, em caso falha de contato, autorizado direto de destino. Próximo, Mike 1. Controle Curitiba, Papa Romeo, Bravo, Juliette, Mike. Bravo, Juliette, Mike, é o controle de Curitiba, confirme pro outro, mantém? Bravo, Índia 066, conforme instruído, descendo ao 090, Bravo, Juliette, Mike. Gente, vou agora direto, Bravo, Índia 057, desça 9000 pés. O ajuste no 024. 024.